Escuta, nós já discutimos aqui o que é currículo holobiográfico. Já, né? Onde é que está isso aí? Você quer? Não, escreve para mim. Você pode me dar isso aí? Tem coisa que a gente já tirou, que a Adriana também esteve olhando isso aí. Esse aqui, nosologia, com esse aqui, ó. Deixa comigo, obrigado. Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos. Hoje é 25 de novembro de 2009, quarta-feira. O verbete é o 1397, quatro páginas, 46 logias e oito máximos. O tema é especialismo holobiográfico. A especialidade é a autoconscienciometrologia. Definição. O especialismo holobiográfico é a tendência, condição multiexistencial ou especialidade da consciência em repetir a mesma vocação, profissão, ocupação ou interesse no desempenho das vidas intrafísicas do último milênio sem maiores renovações ou reciclagens. A avaliação conscienciométrica dos interesses pessoais. As dificuldades retrocognitivas da maioria dos componentes da humanidade terrestre. O especialismo hemiplégico atual. A sondagem macrovisiológica do passado pessoal. O multiescrutínio simultâneo sobre si mesmo. A hiperpercussiência dos auto-interesses. A pessoa mais adequada a cada tarefa. Agora, eu quero dizer que nós já debatemos aqui o cacuete holobiográfico está na remissiologia. A frase enfática. A identificação e avaliação realista do próprio especialismo holobiográfico deve ser do interesse toda consciência lúcida, homem ou mulher, com vistas à autodinamização da evolução. Você já refletiu sobre a identificação da própria vocação básica das últimas vidas humanas? Quais progressos você tem alcançado nesse assunto? Agora a pergunta. Comecei a assistir às tertúlias em maio deste ano e desde lá venho trabalhando a qualidade dos meus pensenes. Naquela época, posso dizer que eu tinha pelo menos uns 80 bagulhos autopensenes. E hoje, acho que tem uns 15 ou 20 que ainda aparecem. Sinto-me bem mais tranquila comigo e com as pessoas com as quais convivo. Como o professor avalia esse avanço? 6 meses não é um tempo muito longo para ainda não ter eliminado todos os bagulhos autopensenes? Não, eu não acho. Sabe lá quanto tempo você tinha algum bagulho desse que você eliminou? Eu não sei.
É você que tem que saber, né, com o tempo. E outra coisa também. Durante 6 meses, uma pessoa começa a fazer a TENEF. Durante 6 meses, levanta a poeira. Aquilo mexe com ela em tudo. Então, esses 6 meses mexeram com você até agora. A gente espera que esses outros que você já relacionou, de 15 ou 20, que você consiga superar. Agora até o próximo ano, não é isso? É 2010. A gente dá a nota 10, não é isso? O assunto, não é isso? Poderia descrever algumas das formas psicossomáticas extraterrestres que o professor já teve oportunidade de verificar em suas projeções lúcidas? Já presenciou o modus operandi das paracirurgias de adaptação parafisiológica entre psicossoma extraterrestre e terrestre? Não. Isso aí não precisa ser feito. Eles se adaptam, tem um processo lá deles. Agora, o problema de renovação e de alteração tem de tudo. Olha, eu te aconselharia para dar uma inspiração sobre a transfigurabilidade de psicossoma, você vê a série de 79 episódios do Star Trek. Lá tem, um monte deles aí, de todo jeito. É o que mostra mais a realidade do processo extraterrestre. Quer dizer, chega perto. Não tem tanta fantasia, tanta imaginação, tanta ilusão. Algumas coisas são bem próximas. O professor tem conhecimento se a sua holobiografia evolutiva já tinha vivido na espécie do M? Não, não tem. Se você ficar sabendo, você me avisa aí, que eu quero saber. Agora, gente, tem aqui um processo político. Obama escreveu para o presidente do Brasil sobre o Irã. Vocês sabiam disso? Eu também não. Saiu agora na internet. É do Rio de Janeiro. O presidente dos Estados Unidos, Barack Obama, enviou uma carta no domingo para o presidente do Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva, reiterando a posição americana sobre o programa nuclear do Irã. Um dia antes do presidente iraniano realizar sua primeira visita ao Brasil, e afirmou um assessor de Lula nessa terça-feira, no dia 24. Foi ontem. Obama não criticou explicitamente Lula por hospedar o presidente. Ahmadinejad, mas manifestou que esperava que Lula iria usar a ocasião para expressar seu apoio aos esforços internacionais para forjar um compromisso sobre as ambições nucleares do Irã, de acordo com suas autoridades americanas. Na carta de 3 páginas, Obama reiterou seu apoio a uma proposta da Agência Internacional de Energia Atômica que tenta orientar o Irã a desenvolver energia nuclear para fins pacíficos e civis. O acordo proposto pede para que o Irã exporte a maior parte do urânio enriquecido para processamento suplementar, de forma que ele poderia ser usado em reator medicinal em Teherã. O Irã até agora se recusou a aceitar a proposta. Lula reiterou na segunda-feira seu apoio ao direito de o Irã desenvolver sua tecnologia nuclear para a produção de energia, assim como o Brasil vem fazendo. Ahmadinejad, o primeiro líder iraniano a visitar o Brasil em 44 anos, chegou em Brasília na segunda-feira. Lula organizou a visita como parte de um esforço diplomático para ajudar a mediar as tensões entre Israel e os palestinos. O presidente israelense Shimon Peres e o presidente da Autoridade Nacional Palestina, Mahmoud Abbas, realizaram visitas separadas ao Brasil neste mês. Obama já havia discutido sobre o Irã com Lula antes, manifestando esperança em uma reunião do G20 em abril, de que Lula poderia envolver Ahmadinejad em um diálogo sobre a questão nuclear, de acordo com autoridades do governo brasileiro e dos Estados Unidos. Mas, mesmo antes da visita de Ahmadinejad, havia tensão entre os Estados Unidos e o Brasil em torno da iniciativa americana para aumentar a presença militar na Colômbia e da condução da crise política em Honduras. A carta de Obama também discutiu a situação de Honduras, bem como os diálogos entre mudanças climáticas em Copenhague
e a rodada de negociações comerciais em Doha. Sob Honduras, Obama justificou o apoio americano a uma eleição presidencial após a destituição do presidente Manuel Zelaya em junho. Obama disse que em sua carta que a situação deverá começar do zero após a eleição, afirmou uma autoridade brasileira. O Brasil se opõe à eleição, agendada para domingo, dizendo que é inadequada, tendo em vista a deposição de Zelaya, que o Brasil e grande parte do mundo consideram um golpe de Estado. Um porta-voz do governo brasileiro, desde terça-feira, que Lula ainda não tinha respondido à carta de Obama e estava pensando em telefonar para ele, ao invés de responder por meio de outra carta. Quer dizer, o Lula deve estar tirando o corpo fora, e ele tem dificuldade com esse negócio de escrever, ler, etc. Falar, ele é melhor, né? Agora, precisa ter cuidado para não falar besteira, não é isso? De modo que vocês estão, então, a par disso. Eu não sabia dessa carta do Obama. Parece que o negócio é sério. Isso existiu mesmo. Agora, eu queria dizer para vocês que hoje é dia 25 de novembro de 2009. Estou repetindo o que eu falei antes. Mas só pelo seguinte. Hoje é um dia quente de sangue. Sangue. A favor do sangue. Hoje é o dia do doador voluntário de sangue. Dia do doador voluntário de sangue. Contra o sangue. É o dia mundial da não violência contra a mulher. Que é, os homens ficam tirando sangue das mulheres deles aí. E não é por causa da menstruação, é outros negócios. Está entendendo? É, fere a mulher. Então veja, esse é contra o sangue. Essa da não violência é das coisas mais sérias que tem. E outra coisa, é o dia mundial para defender a mulher. Agora, gente, aqui nessa cidade, Foz do Iguaçu, no Paraná, a turma está começando a combater mais os focos de dengue. O verão está chegando e eles estão com medo disso. Houve um incremento dos mosquitos da dengue aqui em Foz. De modo que vocês observam onde é que vocês moram, como é que está a situação de qualquer vaso, boca aberta, de qualquer objeto, que tenha água, que pode receber os martelinhos, que são os da dengue. Você tem cuidado com isso. Agora, ó, eu estou aqui com o catálogo da Culibar. Culibar é essa firma que eu sou representante aqui, não oficial, que eu uso as coisas todas para me proteger, para não ter câncer. Vocês sabem, quem não está ouvindo isso aí, às vezes não sabe, eu tive câncer aqui, devido às lâmpadas que têm transmissão de UV, ultravioleta. Agora, a Culibar, ou Culibar, é a melhor firma que faz isso internacionalmente, e é da China. Eles protegem a vida da pessoa contra o sol. Agora, na Austrália, estão falando... a Skin Cancer Foundation, a AAG, que é a American Academy of Dermatology, a Melanoma International Foundation, tudo foi aprovado, a maioria desse material por eles. Olha as roupas que tem, ó, tudo contra o sol, para não dar o processo, entende? Do câncer, o melanoma, através do ultravioleta do sol. Agora, é muita coisa que tem de tudo quanto é tipo. Ó, chapéus para as mulheres, tá certo? Agora, é bonito aqui o catálogo, é uma beleza. Para menino, para crianças, está aqui, ó. Criança muito branquinha. Outra coisa, gente igual eu, que seja assim meio ruivo, está no buraco, né? Agora, ó, girls and boys. Tem de tudo, tudo quanto é tipo de... Agora, ó, chapéu para homem, é desses aqui que eu pedi um que eu quero examinar para ver se é igual ao meu. Que o meu não é da Culibar, mas eu tenho um forro por dentro, então ele fica igual. Tem uns chapéus horríveis deles. Eu acho mais adequado esse nosso aqui. Agora, tem de tudo quanto é tipo. Pode escolher, tem os feios e tem os bonitos.
Agora, se alguém quiser ver, anotar qualquer coisa, está aqui. Vale a pena. Eu só peço a vocês, depois que rodar por aí, vocês me devolverem que eu preciso disso. Está certo? É. Olha o endereço aí. É só olhar na internet, Culibar. É Culibar. C-O-O-L-I-B-A-R. Culibar. Não tem erro. Ponto com. Eles têm muita propaganda hoje internacional, tudo quanto é lá. Entende? Agora, vale a pena ver isso. É coisa séria. Pode falar. Na exemplologia, você coloca o especialismo estagnador e evolutivo. Aonde está isso? Na exemplologia. Ah, na exemplologia. Sim. E o que você quer? No curso intermissivo, as pessoas que vão para lá, tem mais predominância de um ou de outro, ou é variado? Esse especialismo para trás, que eles vêm tendo. Quem vai para curso intermissivo, geralmente, é aquele que tem um saldo na ficha mais ou menos positivo. Então já não está tão... Aí de tudo. O que eles veem é o saldo. Agora, eles não estão vendo muito isso, não, porque a pessoa, às vezes, ela pode ser muito especializada para matar os outros durante um milênio. Uhum. Não adianta nada. E também pode ter um saldo positivo sendo especialista. Pode, sem precisar. Entendeu? Então, isso aí varia. Agora, o que eu pretendo com isso aqui é fazer vocês que fizeram o curso intermissivo ficar mais atualizados sobre a sua realidade. Então, eu considero isso mais sério, né? Vale a pena pensar. Entendi. Então, a nossa tendência é procurar ver aquela linha de abertura. Qual é a linha que a pessoa vem tendo ao longo da série X? Ver como é que fica. Agora, veja, uma boa parte de nós todos fica com a boca torta de manifestar sempre uma certa tendência de repetir determinadas ações. Isso é que eu chamo da marasmologia, mismexologia. Você está entendendo? Então, é um negócio sério essa repetição. E isso aí não cria apenas estagnação, não. Cria retrocesso. Porque estagnou, há um retrocesso. Um retrocesso. A pessoa retrograda. Então, é bom sempre examinar essas tendências. Agora, aqui eu chamo a atenção para os problemas holobiográficos mesmo da pessoa. Né? O polinômio, talento, cognição, perícia, qualificação. Olha só. Eu estou tentando mostrar que a pessoa precisa pensar nessas coisas de uma maneira mais cosmovisual, cosmovisiológica, né? Mais séria. Ok. Sr. Valdo, em relação à profissão, é uma dúvida que... Em geral, os jovens têm muito, né? Trazem muito isso. A pessoa ela tem uma afinidade por uma área, ela gosta mais, seria mais, assim, digamos, feliz, né? Exercendo aquela profissão. E, no entanto, existe uma outra possibilidade que ela iria oferir mais benefícios assistenciais, né? Enfim, iria ser um saldo melhor em termos de racionalmente pensando. Mas ela põe na balança e não sabe se ela seria ficaria tão bem ou tão satisfeita trabalhando nessa área nova. Né? Como a pessoa deve proceder nesse caso? Eu acho o seguinte, ela deve enfrentar aquilo que ela vai exigir mais dela. O jovem tem tudo pela frente, depende dele. Então ele tem que enfrentar aquilo que vai ser, que aparentemente parece ser mais difícil, mas que ele consegue superar com o tempo. Como ele ainda não tem experiência, o melhor é enfrentar o que seja melhor para não se arrepender depois. Por quê? Se ele enfrenta o que é melhor e ele quebra a cara, isso é ótimo. Ele já teve uma lição, ele não perdeu tempo. Você está entendendo? Já mostra o nível, a qualidade e o fôlego que ele tem. Agora, a pessoa tem lá várias opções, várias alternativas, e ela escolhe aquela que é mais fácil, que ela vai ter menos dificuldade, eu acho burrice. Não, eu também, pessoa burrice. Eu também acho. É só que eu vejo alguns casos dentro da, por exemplo, da medicina, né, que seria interessante, da profissional da saúde, da assistência. Mas tem gente que não é feliz fazendo a profissão, atuando na profissão.
pessoa vai meio na marra, ela vai meio forçada. E ela sente não, que é o melhor a fazer, mas ela não gosta muito daquilo. Como que a pessoa sai desse impasse? Ela não gosta. Às vezes ela tem até uma série de alergias. Por exemplo, eu tive um colega meu que tinha alergia até para mertiolar, quer dizer, para formol, para mertiolar. Não, mas nem questão física não, professor Raul. Desmaiava e deixou a medicina. A pessoa que não gosta mesmo. Ela vai, mas ela vai na marra. Mas essa está bobeando. Uma pessoa que não gosta de medicina mostra que ela não gosta do ser humano. Não adianta forçar isso. Eu falo esse caso... Agora veja... Todos esses também, igual esse meu colega, que desistiu, o irmão dele seguiu, e ele desistiu. Ele não ficou nem 6 meses na faculdade. Ele estudou comigo, nós estudamos vestibular junto, nós fazendo, sabe, estudo, um grupo. Ele é mais vivo, mais inteligente que o irmão. O irmão seguiu, ele não. Ele devido ao processo de repugnar. Mas o exemplo que eu trago é um que o senhor já trouxe uma vez, de uma moça, uma senhora já, que já tinha acho que 20 anos de profissão, e é médica, e lhe confidenciou que trabalhou 20 anos na área, mas que não era feliz na área. Aí o senhor recomendou que ela saísse. Sim, né? Então, ela deve sair para ver as outras coisas que ela precisa. Como que é isso? Ali ela tinha seus motivos. 20 anos, a pessoa não se adaptou, é preciso dela quebrar a cara, onde é que ela acha que ela vai se adaptar? Agora, por aí, ela vai mostrar a realidade dela. Mas ela não deve continuar numa coisa que ela está insatisfeita. É aquilo que eu falo. Uma pessoa está fazendo um negócio, faz 12 anos, está insatisfeita, vai passar fome debaixo do viaduto. Mas muda. Ninguém veio a essa vida para ter uma vida insatisfeita, isso é burrice. Se a pessoa sabe disso, ela se muda. Agora veja, isso aí na questão da medicina dessa mulher... era menor do que as outras coisas que ela estava enfrentando. Ela tinha coisa muito pior atrás de tudo isso. Você está entendendo? Então, isso aí é uma carrada, é um caminhão de condições. A gente está vendo só a superfície, entendi, com o iceberg de fora. É, que no caso eu estou avaliando uma questão profissional, né? Que a pessoa que se adapta ou não se adapta naquilo e passa a viver insatisfeito, né? E hoje nós sabemos que na nossa área, na nossa profissão, o nível de profissionais que estão usando drogas e com alcoolismo é muito alto. É o nível de suicídio então, é muito alto. Os profissionais de medicina. Os profissionais médicos estão insatisfeitos. Eles não têm capacidade de conviver com a droga na mão. Isso é terrível. Quer dizer, são frágeis. Posso fazer uma pergunta que sobrou de ontem? Sobre o quê? De ontem, que sobrou de ontem. Sim. É, nós não cobramos nada, né? Sobrou de ontem, eu tive que sair. Sobrou. O senhor estava falando da forma holopensênica, né? Que a pessoa tem uma interprisão no local e que ela vem aquilo lá para acertar. Essa é a pergunta que ficou ali, que ela ficou com o microfone. Era de ontem, tá certo, eu fiquei ali. É bom você falar para a nossa consciência não ficar pesada, né? Então, a pessoa, ela retorna a... Vamos colocar uma questão de uma vida, né? A pessoa conseguiu sair dessa cidade natal dela, renovou, melhorou. Lá pelas tantas, ela retorna a essa cidade, mas como um professor itinerante, ou trazendo um lançamento de um livro. Qual é o impacto desse retorno à cidade natal nessa condição? Uma condição que outrora era assediada, que era tinta e prisão. Ela vai voltar agora como benfeitora, como assistente, ela vai fazer assistência. O impacto na forma disso, qual que é o impacto na forma? A forma, não, ela vai desfazer aquilo tudo. É o caso daquela pessoa que volta ao aeroporto, no restaurante, para mudar o holopensênico. Aos pouquinhos. Ela vai desestigmatizar aquilo que havia antes. Entende? Agora, partindo dela, que era às vezes até perseguida pelo processo, às vezes é importantíssimo, é a base de tudo, melhora tudo o ambiente. Entende? E no caso, limpa. No caso que a pessoa retorna, por exemplo, para estudar, ela sai, fica anos fora e retorna para essa cidade natal para ficar um período, por exemplo, de 3 anos, para com vistas a sair de novo. Não, eu não acho positivo. Se examinar, como você acha o que é isso? Primeira coisa, se ver essa cidade, que cidade que é. Ela saiu de uma cidade grande, foi para uma pequena, depois ela voltou para a cidade grande, tudo tem que ver.
Porque o problema é de oportunidade, de trabalho, de serviço, de estudo, de ensejo, chance. Isso tudo também tem que ser visto, né? Então não é uma coisa absoluta, por exemplo, precisa sair da cidade de Natal e lá para Santa Cecília retornar. Agora, a única coisa que tem, que é uma coisa muito antiga, que não deve retornar. Que mostra os fatos, é o seguinte: todo retorno a Penates, quer dizer, a sua terra natal, o negócio depois, no fim da vida, que isso é retrocesso. No mesmo corpo a pessoa voltar, mostra que ela é fracassada, de algum modo. Entendendo? Que ela tinha que ter crescido além da cidade que ela nasceu. Entende? Minha cidade, eu saí de lá com 12 anos. Eu não tenho nada a reclamar, pelo contrário. Tudo que eu pude, eu fiz para melhorar lá. Quando eu estava com o Chico Xavier, eles me pediram para levar o Chico a Monte Carmelo, os espíritas lá. Eu levei. Muitas vezes nós fomos lá, entende? O negócio todo. Agora, depois disso, eu voltei lá várias vezes para mostrar, inclusive, os processos da Conscienciologia. Mas, a última vez que eu estive lá, a população era 45 mil habitantes só. Nunca a coisa caminhou muito. Você está entendendo? Que é aquela terra que eu falo, né? São as cidades, que a cidade do Passa Perto. O nome de Monte Carmelo é Passa Perto. Tudo passa perto, mas nada entra lá dentro. Você está entendendo como é que é? Tem disso. Então a gente tem que entender, né? O que, que vai fazer? Agora, por exemplo, o Mário, a gente mesmo, muita gente insistiu com ele para ele ajudar na questão de faculdade. Eles começaram a criar uma faculdade e ele ajudou isso. Eu mesmo estive na faculdade, estive falando, lá em Monte Carmelo. Quer dizer, seria uma coisa boa se fizesse alguma coisa nesse sentido. Agora, por exemplo, eu com esse trabalho, daria para eu ir e sediar o meu trabalho em Monte Carmelo? Lá, o aeroporto é de teco-teco. Como é que faz? Não dá, né? Sempre teve aeroporto lá, desde a década de 40. Mas é de teco-teco. Quer dizer, isso qualquer cidade tem. Você ara aí um campo, limpa aquilo ali e plana, deixa mais ou menos plano, e desce tec-tec. Mas é no caso de Monte Carmelo, que é uma cidade pequena. Digamos que uma pessoa ela nasceu numa capital, uma cidade com todos os recursos. Vamos dizer que se eu tivesse nascido no Rio e fosse carioca, eu já teria saído de lá também há muito isso. tempo. Isso. Aí não, aí lá pelas tantas... Não ia ficar lá. Lá pelas... Então o problema é do trabalho da pessoa individualmente. E qual a consciência dela a respeito da PROEX? Não, deixa eu tentar esclarecer mais o que eu quero entender. Vou dar um exemplo prático. Então, voltando ainda à medicina. Sai uma pessoa de casa, vai estudar fora, né, em outra cidade e tal. E ela é uma cidade sempre com recursos. E lá pelas tantas, essa pessoa quer fazer, quer aprofundar o estudo, quer fazer uma especialização, ou sei lá o que mais. Né? E ela está uns 15 anos fora dessa cidade. E ela resolve retornar a essa cidade para ficar, cidade natal dela, para ficar 3 anos estudando um pouco a mais, né, dentro da área que ela escolheu. Estudando o quê? Vamos dizer, uma especialização, que ela resolve fazer lá, porque lá é mais fácil, tem casa de parentes. Isso, tudo. É isso é alguma coisa que é retrocesso? Pode ser fora do Brasil, dentro do Brasil. Mas e na cidade natal? Pode ser uma capital, pode ser qualquer coisa. Não significa que seja um retrocesso para a pessoa? Aí depende da conveniência da especialidade. Entendi. Óbvio. Entendi. Tudo a gente tem que ver, Silvana, é o processo da priorização com discernimento. O caso aí é isso. Discernimento, priorização. É o jeito. Professor Waldo? Roberto, se você ficar aí até o fim, eu quero conversar uma coisinha com você. Quando a consciência apresenta um leque muito grande de interesse ou tendência nesta vida, tanto intelectuais quanto artísticos e parapsíquicos, a resultante dos pontos de interseção desses interesses pode indicar qual especialismo holobiográfico dominante? A interseção pode. É onde bate. Quer dizer, o nogoide, o busilis, o megafoco, o centro, o cerne. Agora veja, como é que você vai saber disso? Você já sabe? Urubus servus, você já sabe. Agora, ó. Veja também os processos parapsíquicos negativos que até hoje pode afetar você, que isso também revela o que, que é que você andou fazendo repetitivamente, né?
de modo repetitivo nas suas vidas. Isso também é importante ver. Agora, o ponto de interseção dos interesses realmente é muito sério. É por aí. Professor Valdo? Sim. Em relação a... Quando o pessoal começou a chegar no Instituto, né, os colaboradores, queria saber como é que você tinha ideia do que a pessoa ia fazer, ou como é que você foi direcionando as pessoas para aquilo que elas iam fazer? Não, eu não fui assim, o meu direcionamento não foi bem direcionamento, não. Eu queria era explicitar o curso intermissivo do jeito que eu estou fazendo até hoje. Mas, no início, foi só assim, pitadas leves, superficiais, para não assustar o povo. Agora, hoje, não. Eu já entro fundo, já faço cirurgia, já corto até no osso. Mas você sabe... A situação é diferente. Porque se eu fosse, Luiz, chegar de cara e falar da conscienciologia e dos processos, ia dar muito trabalho para mim e eu ia ficar no ostracismo antes da hora. Está entendendo? Já começava já abortado. Agora, por isso eu comecei com a projeciologia, dei o livro gratuitamente, eu fiz média com o povo, tipo Lula. Eu comprei a freguesia, a clientela, está entendendo? Mas veja, e que é coisa mais inteligente do que isso? Outra coisa, é cosmoético ou não é? É. Quem está dando uma coisa que é positiva, que ele acha que é positiva, ninguém pode reclamar. Doação? O que que há? Agora, então, veja, o meu negócio era assim, já vinha com multiuso e com salvaguarda de utilização. Entendeu? As instruções de uso já estavam todas escritas nos meus textos. Mas quando a pessoa chegava lá no instituto, eu queria saber como... Você sabia o que que a pessoa... Tem gente que eu falava assim, ó, você fez isso assim. Tem gente que chegava e falava assim, ó, você foi isso. Olha aqui, você foi o fulano, você morou assim, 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 uma opção, eu falei, daqueles que precisavam. Por isso que tem gente aqui conosco. Mas você tinha... Agora, por exemplo, eu não falava de cara sobre o princípio da descrença. Se eu começasse a falar do princípio da descrença, logo no primeiro dia, ia dar um gás danado. Eu andei falando, mas eu não insistia do jeito que hoje nós temos, a coisa bem clara lá. Em 3 idiomas, todo lado. Agora, veja, isso tudo é um processo psicológico, dentro da sua psicologia, da resistência que o povo tem a, dentro do problema da neofobia, às ideias novas. Então, eu vi isso com muita antecedência, muito certo. Você tem que lembrar o seguinte, o maior curso que eu fiz na minha vida foi morar dentro de uma universidade, lá dentro, como funcionário, como empregado, como operário, durante 14 anos. Isso aí foi o maior curso que eu fiz. Não foi odontologia, não foi curso científico, não foi ginásio, não foi medicina. Foi viver dentro de uma universidade durante 14 anos. Porque lá, dentro da universidade, você tem todas as cabeças da sociedade. Eu não tenho. Onde é que você vai arranjar? E outra coisa, com várias faculdades, tudo dentro, eu vivendo com aquele povo lá dentro, eu era um traste lá dentro, um instrumento, um objeto, um aparelho lá dentro. Agora, 14 anos, outra coisa, da minha juventude, veja bem, esses 14 anos foram entre os 12 e os 30. Você está entendendo? Que eu passei ao todo lá dentro 18 anos, mas 4 anos eu saí. Que eu morei lá dentro mesmo foram 14 anos. Foi o período mais crítico que eu tive. Agora veja, minha juventude toda, minha adolescência, tudo eu passei lá dentro. Então veja, vocês querem fase preparatória melhor do que essa, no meu caso? O que é que eu estou fazendo? Não é a melhor coisa que poderia acontecer comigo? Isso, para mim, é o ponto alto da minha vida atual, desse meu corpo. Agora, ali, ó, eu procurei estudar muito mais do que os outros. Eu tive mais curso do que os outros. O curso natural, tudo para mim era aula. Aonde eu estava, meu contato com aquele povo todo, eu estava aprendendo alguma coisa. Agora, fui para lá com 12 anos.
sair lá de dentro, mesmo no duro, você está entendendo? É, eu já tinha um bocado de anos, foram 14 anos depois, foi praticamente aos 26, 27, que foi aí que eu fui terminar medicina, aquele negócio todo, aí eu já estava fora. Fiz uma casa, que ainda não tinha casa minha nem nada, mas já estava já assistindo aos outros. Logo que eu fiz a casa, eu fiz um local para assistir os outros, que eu já era dentista, já trabalhava já há muito tempo atendendo clínica em matéria de lá, devido à policlínica odontológica que havia, e já tinha ambulatório que eu trabalhava com professor. Então o negócio é muito sério. Eu acho que isso foi a parte essencial. Isso me deu o modus vivendi e o modus operandi da condição de expor as ideias que eu trouxe comigo do curso intermissivo. Agora eu vou te contar, no movimento espírita eu encontrei gente que tinha ideia do curso intermissivo. Alguns desses deixaram o movimento junto comigo. Sempre tinha alguma coisa, um ou outro. Agora, o que nós estamos fazendo é uma coisa nova na Terra. Ninguém nunca falou de curso intermissivo abertamente do jeito que nós fazemos da Conscienciologia. Então... Evaldo, mas eu queria saber mais especificamente assim, quando a pessoa chega para colaborar, por exemplo, vou usar o meu exemplo, cheguei no Rio de Janeiro, estava lá... Pô, mas meio... eu pego aonde dói na pessoa. Por exemplo, você estava desperdiçado, né, Luiz? Desperdiçado pelo quê? Pelo cerebelo. Mas aí como é que foi você sabe? Foi aonde eu peguei. Não, esse aí tem que mexer nisso. Mas é isso que eu queria saber, você vem a ideia eu clara? Eu pego aonde dói, eu vejo a pessoa e analiso. O meu consensograma, eu jogo lá dentro e vejo. Aí eu vejo, não, o buzizo da pessoa é esse. É isso que o nosso amigo está perguntando sobre a interseção. Onde é que tem a interseção dos interesses daquela pessoa? Interesses, talentos, potenciais, o que, que ela tem? Então eu vejo, não, o ponto sério dela é esse. Por exemplo, no seu caso, eu acertei em cheio, estou certo? Quantos anos faz isso? Faz 17, né? Depois de 17 anos, ou você errou ou acertou. No caso aí, eu acho que acertei, o homem está aí. E ele mudou, ele não está mais. Então, é isso aí que eu queria saber, né? Porque eu acho que... O negócio está mexendo com o neurônio, o negócio é diferente. Mas isso é claro para todas as pessoas? Por exemplo, as pessoas foram chegando... Não, tem pessoas... Não é só isso, Luiz. Você tem um temperamento bom. Você é lógico, você é racional. Você admitiu minhas coisas logo. Aqui, seu irmão está aqui. Seu irmão falou assim, olha, muita paciência, Valdo, porque eu já desisti. Você lembra você falando para mim? Bem claro. Eu falei assim, não, ele tem muito valor. Ele é fora de série, ele está mal colocado. Não estudou o que precisava, devia ter lido mais nessa idade dele. Ele vai mudar tudo. E convicto, eu estava convicto da história. Estava ou não estava? É, fala. Não, acho que assim, o caso do Luiz que eu via, que era mais sério, tinha uma indisciplina com o horário. Então, assim, para a gente tratar de compromisso... Sim, mas ele ia lá para casa e ficava 10 horas trabalhando comigo todo dia. Como é que é possível? Eu falei assim, você está errado, o Luiz não é isso. Ele não tinha oportunidade, o problema dele era esse. Agora, como é que o cara ia lá para casa, ficava das 8 às 8 da noite, às vezes era 12 horas que ele ficava. O negócio era assim, ó, eu trabalhando de um lado e do outro, muitas vezes. O meu objetivo era saber quando é que você ia parar, né? Mas eu nunca conseguia. Daí eu ia embora, né? Não, porque eu também estava dentro da minha casa, né? Eu não paro. Se você for olhar o que eu trabalho, eu estou dando uma do Pontes. Mas sem workaholism, sem me matar, sem ter infarto. Mas eu trabalho umas 14 horas todo dia ou mais, né? Até hoje. Isso eu continuo fazendo. Mas veja, eu moderei demais. Eu era muito mais rápido para fazer as coisas. Entendendo? Porque se eu quero, você sabe que eu faço as coisas rápido. Agora, mesmo do ponto de vista técnico, etc. Mas aqui não, eu moderei tudo. Por exemplo, uma das coisas que mostra a minha moderação é o Antônio e a Adriana que sabem disso. Pelo seguinte,
eu dou para isso a fazer a revisão. Tem revisões primárias que eles são obrigados a fazer, porque eu faço o negócio e dou para eles. Eu não reviso, eu não faço uma outra coisa maior nem nada. Veja, eu não era assim. Eu era uma fera, escrevia tudo, fazia a revisão, não pode sair. Está faltando um acento, não pode. Eu hoje pouco ligo para isso, porque eu já tenho uma visão de conjunto maior. E hoje a minha revisão é muito melhor do que daquela época, quer dizer, eu amadureci com tudo isso. Quer dizer, ele amadureceu em 17 anos, você amadureceu em 17 anos, eu amadureci muito mais de 17 anos. Então, veja, cada um tem tantos anos de praia. Entendeu como é que é? Eu estou com 70 anos de praia, né, em matéria intelectual, desde os 4, 5 anos, mais ou menos 70 por aí. Entendendo? Agora, o que eu vejo é o seguinte, hoje você faz o que você gosta. Antes você, quando chegou lá, você estava fazendo o que você gostava. Então, veja, há um processo de adaptação que a pessoa cresceu. Você está entendendo o que eu estava falando? Olha só a interseção dele. Isso é que não pode. É a pessoa, por exemplo, que ela tem potenciais intelectuais e ela fica dispersada, se queimando toda, você está entendendo? Através de processo cerebelar, repetindo as vidas anteriores. Por isso que nós estamos falando do especialismo holobiográfico. Nós temos que saber qual é o nosso passado através daquilo que nós fazemos hoje. Não precisa ter retrocognição para isso. É ver a tendência, é ver os potenciais, ver o talento, os dons que estão aí guardados, que você não está aplicando. É muita gente desperdiçada. Um dos verbos que eu mais usei para receber isso que você está querendo saber, o povo que eu recebia, era falar que a pessoa é desperdiçada. Até hoje eu falo isso. Veja, se eu perguntar aqui, quantas pessoas eu falei que você estava desperdiçado? Uma opção de vocês vai levantar a mão. É verdade ou não é? Não era só o Luiz, é um monte. Agora veja, isso acontece nas melhores famílias. É o povo sendo queimado por... Você está entendendo como é que é? Por perda de tempo, energia, companhias, oportunidade, enfim... Proex, vida humana. Então, um negócio mais sério que eu acho, no meu caso, para selecionar o povo, é justamente a triagem para colocar cada um dentro da sua priorização básica evolutiva. Bom. É isso que eu fiz. Tá certo? A terceira e quarta linha da fatologia, o multiscrutínio simultâneo sobre si mesmo. Pois é, o multiscrutínio é justamente isso, é você ver, você do ponto de vista intelectual, do ponto de vista emocional, do ponto de vista, vamos dizer, da habilidade manuais, como é que você é. A sua parte artística, a sua parte, por exemplo, esportiva, tudo isso é multiscrutínio. O que você quis dizer com simultâneo? Porque multiscrutínio sobre si mesmo... É simultâneo, por exemplo, é o problema... da maioria de vocês, e que eu estou nesse meio também, que nós somos versáteis e multivalentes, né? Ou polivalentes. Isso aí é muito importante, a polivalência. Agora, é muito importante e, ao mesmo tempo, é acachapante. Isso liquida com as pessoas. A pessoa que tem aquela facilidade para fazer muita coisa, porque já tem muitas vidas, ela chega aqui, fica sem saber o que fazer. De manhã era uma coisa, à tarde era outra, à noite era outra, e pronto, só muda o boné. Entende? O que ela faz, o ofício que ela faz. Isso é perder tempo. Quando a pessoa, ela deve entender o generalismo, mas ela tem que ser especializada em alguma coisa mais séria, aonde ela pode canalizar o generalismo. Entendeu? Isso é que é o certo. Nesse sentido, eu gostaria que você analisasse o especialismo holobiográfico em relação à obra, ao livro da gente. Pois é. Lógico que tem uma... Você, por exemplo, você mexe com o processo de filosofia, você sempre gostou disso. Querendo ou não, com tudo que você andou estudando, por exemplo, sobre economia, o seu problema de debate é tipo italiano, com sangue italiano, é totalmente... de filosófico. Então, você vê, o seu livro
tem que ter uma conotação filosófica, senão não cola. Não pega bem. Você fica deslocado. É como se você estivesse a menor. Agora, vocês têm que fazer um livro no meio, quer dizer, tati-bitati, ou no caso que seja, mas se você é tati-bitati. Ou se não, dentro do kits, da isonomia, na média que você é. Mas o ideal é fazer alguma coisa que seja superior àquilo que você mostra. Esse é que é o caminho. Então, se a pessoa pega aquilo que ela tem mais tendência, ela vai trabalhar mais a si mesma. E outra coisa, escrevendo o livro, esse livro vai ser dedicado, em primeiro lugar, a si mesma. Mas essas multi-habilidades, é lógico, o foco é a filosofia, mas eu posso usar várias coisas juntas. Pois é, mas é isso aí que é o X, é isso que eu falo. A sua especialidade, ela tem que depois se irradiar para o generalismo. O generalismo, ele enriquece a sua especialidade, que é isso que a gente faz. Val. Você veja bem o meu jeitão. Eu gostaria de fazer uma opção de coisa, mas eu não posso estar perdendo tempo com isso. Eu gostaria, por exemplo, de fazer gibi, de desenhar, fazer caricatura dos outros, eu acho o máximo. Você está entendendo? Desde menino. Mas veja, eu não posso perder tempo com isso. Outra coisa, eu gostaria de fazer, por exemplo, sinfonia, começar a trabalhar com música, tal. E daí? Eu vou perder tempo com isso. Você está entendendo? Isso é secundário. A moldura do quadro que a gente já dispensou. O que eu quero é a essência da mensagem do quadro, da vida. Agora, isso é que importa. Por exemplo, agora, eu estou falando só algumas coisas que eu gosto. Mas tem mais. Tem um monte. Você está entendendo? Se eu fosse olhar... Eu vou te dar um exemplo. Eu estou fazendo um livro hoje, lógico, que tem conotação filosófica, científica. Agora, então pensa se... Quem sabe um outro, se eu fizer sobre... Eu gosto muito da globalização. Sim. Em direção... Pois é, mas tem que ter filosofia global. A holofilosofia. Mas o global ele vai ter... É essa que nós falamos aqui, a holofilosofia. A conscienciologia é baseada nisso. É a mega fraternidade. A globalização ela vai ter várias coisas. Vai. Economia, eu já escrevi uma opção de coisas sobre... globalização. E acho que ela veio para ficar. O negócio é sério. E ela também caminha... E outra coisa, há muita bobagem que se escreve sobre globalização. E outra coisa, muita gente contra a globalização. Entende? Então é preciso se descrever sobre isso, sim. A globalização... Que é o universalismo, isso veio para ficar. E tudo que a gente, que eu tenho pesquisado de globalização, é de fundamento econômico ou do direito em geral. Às vezes tem sociológico também, mas eu tenho que dar uma conotação mais ampla, né? Por lógico. Exemplo. Pleno acordo. Assina embaixo. Mas é... Vamos nessa. Estou dando só exemplo. Cadê o livro? O primeiro ainda está... Cadê tá este livro? Que eu quero ver. Valdo, eu não entendi aquela explicação que você deu para o Luiz, que você disse assim, nós temos várias tendências, mas aí... se fosse ver pela tendência, no caso, o exemplo que você deu do Luiz, que era o cerebelo, ele ia ser guiado por isso. Aí ele te fez a pergunta, como é que você descobriu o que, que era a tendência dele? Aí você... Fácil que tinha. É a coisa mais fácil. Porque você está dizendo que não é preciso ter retrocognição nem nada que a gente tem como não, ver. Você vê logo, quem tem boa observação, vê logo. O Luiz era o seguinte, ele chega lá em casa, a gente começa a conversar, fala assim, o que, que você deu? Olha, livro inteiro, eu não li nenhum. O primeiro que eu comecei a ler foi Projeciologia. Não foi isso? Eu estou falando tudo baseado em fatos. Até uma memória danada. Agora, então, veja. A hora que eu vi aquilo, eu falei assim, se esse filho da mãe leu Projeciologia como primeiro livro, primeira coisa, ele tem o curso intermissivo. Segunda, com essa disposição, porque tudo dele é rápido, ele pode fazer as coisas com habilidade danada e fica bem feito. Isso é raríssimo, vocês sabem. Então, por exemplo, o Luiz, eu acho que qualquer coisa que ele fosse dedicar, por exemplo, um esporte, ele ia aparecer, ele ia ser dos primeiros. Agora, a hora que eu vi aquilo, eu falei assim, mas que desperdício. Uma cabeça dessa, que não leu nada, com essa disposição psicomotriz, psicomotora, que loucura.
Ele ficou pelo lado psicomotriz, possivelmente devido à superfície da própria vida, os amigos dele, colegas, etc. tal, o ambiente que foi criado, entende? Por exemplo, no ambiente que foi criado, tinha muita biblioteca? Hein? Em Chapecó só tinha uma. Pois é, pois é. Veja bem, Chapecó. Tá, mas e aí? Agora, eu vi isso de cara. Aí eu olhei e falei assim, não, ele tem muito valor. Eu logo fui ao João e falei, ó, João, não é do jeito que você falou. Seu irmão vai longe. Ele tem muita chance. Aí eu comecei a mexer com ele, em pouco tempo eu falei assim, ó, você agora vai escolher umas coisas para você estudar. Você tem que fazer um livro oportunamente, não foi? Aí ele escolheu paradoxo. Eu falei assim, ótima escolha, ótima. Porque das coisas mais bravas que tem é paradoxo. Aí você trabalhou quantos anos para fazer seu livro? 15. Só 15 anos. Agora veja, ele de Kung Fu a paradoxologia. Vocês não acham que é o máximo, Luiz? Luiz é um exemplo, gente. Ele é um exemplo, ele é o maior paradoxo nele mesmo. Você entendeu? Agora veja, a minha habilidade única foi uma só, de ver isso que eles não viram nele. Pois eu é, mas aí... Mas agora, veja, isso aí é a coisa mais fácil que tem, a gente vê isso. Agora, só dando uma questão, um depoimento, né? Por que que foi bom o cosmograma? Que se talvez tivesse me dado outra coisa, eu não teria ido para frente. Não, mas eu vi porque logo que era que dava para se mexer, entendeu? O cosmograma tem que ficar se mexendo, se movimentando. Então, não era. E o trabalho que tem que fazer? Fechou. O cosmograma tem a parte física, junto com a intelectual. É. Não tem jeito. Se fosse uma coisa talvez muito parada, não tinha dado sim certo. Agora, ele trabalhar 10 horas por dia, eu acho que eu abusei, né, do serviço. Né? 10 horas. Não, mas ele gostava. Então, assim, como é que é, Luiz? Como é que está esse gás? Não, estou firme. De vez em quando eu descia, né, do andar de baixo, porque ele ficava lá, às vezes eu estava estudando, trabalhando no meu escritório em cima, no andar de cima, que era dois andares. Então, eu descia. Como é que está aí? Tudo jóia? Está precisando de alguma coisa? Seria bom você vir comer, tomar alguma coisa aqui em cima, dar um jeito. Isso era assim. Agora, veja, ele estava assim várias vezes, às vezes por semana. Ele fazia isso lá em casa. Agora, há alguns anos ele fez isso, entendeu? É lógico que ele cresceu. E outra coisa, ele viu muita coisa que acontecia também no meu trabalho, o povo que eu atendia, né? Inclusive, foi eu que fui atrás de você para ver o negócio do ônibus. Eu falei assim, ah, isso aqui está um escândalo aí na televisão. Ah, um horário que eu não via televisão. Uhum. O sequestro, o enumerador falou assim, vai lá e liga a televisão. Eu liguei e chamei o Luiz. Falei, ô Luiz, vem cá. Ô, você é embaixo, vem cá. Lá no andar de baixo. Ele veio, nós vimos o negócio do ônibus. É, ao vivo, né? Eles fizeram até livro, fizeram filme. Eu falei para você, ó, isso aí vai ficar na história do Rio. Que essas coisas vão piorar cada vez mais. Você lembra? Lembro. Eu, com ele na poltrona, a gente vendo a televisão, e eu falando, quem chamou foi ele. À tarde, tinha nada que ver com o nosso negócio, aquilo. Foi o amparador que falou para mim, falou, olha lá. A gente, na outra semana, nós fomos colocar cartaz lá na Rocinha, e entramos no ônibus, tinha o furo da bala, do tiro que tinha dado no chão. Pois é, no tal ônibus. A gente viu aquilo tudo na hora, quente. O negócio passou horas. Eu falei, Luiz, para com tudo, senta aqui e vamos ver isso, né? Tá, mas provavelmente, se não fosse você, ele ainda tinha a tendência dele, ele hoje, sei lá, ia ser um ginasta. Está fazendo não, outra coisa ele totalmente ia, diferente. Talvez concorrer com o Hélio Gracie. Não é isso? Era por aí. Tá, entendeu? E como é que se faz para não. Com todos nós, para a gente não ir nessa tendência? Fazendo o curso intermissivo, a pessoa acaba pulando corda aqui conosco, não é isso? Walter. Ela vem e a gente dá um. Endereça, dá um jeito, Walter. Acerta o passo. Alguma coisa sempre acontece. B. Sim. Uma dúvida, Valdo, é o seguinte, quando eu vi esse verbete, é uma vivência que eu tive, que eu gostaria de tirar a dúvida em relação ao que aconteceu. Eu estava há mais ou menos uns 5 dias com um questionamento, né, para resolver, e eu estava na holoteca, né, e eu comecei a estudar, enfim,
algumas personalidades, e, enfim, a biografia dessas personalidades. É, em um dado momento, em relação a uma personalidade especificamente, eu senti um acoplamento. A obra dessa personalidade começou a ter uma conotação quase como, sei lá, uma melodia, uma coisa assim, extremamente afinizada, né? Eu senti uma afinidade para aquela situação. E quando eu deparei, eu abri na internet, né, a página que, que mostrava a foto principal dessa obra, me veio um banho energético que começou da pré-kundalini, foi até o coronochakra, expandiu tudo, e veio uma sensação de exultosa, de realização de obra-prima. Né? Nesse momento, eu olhei aquilo, fiquei até meio surpreso com tudo que aconteceu, falei, eu preciso ter essa sensação agora nessa vida humana. E assim, aquilo apertou alguma arruela, algum parafuso, alguma sinapse que não estava muito, não devia estar muito acertada, e desde então, há alguns dias, eu estou com a sensação de que eu tenho que tirar várias excrescências, não são nem excrescências, mas várias condições que não são prioritárias, que podem até estar, digamos, sendo feitas e tendo até alguns resultados, mas que não são prioridade, como se a prioridade agora no momento fosse realmente fazer essa condição, não da obra-prima, porque iniciar com uma obra-prima é complicado, mas pelo menos galgar até chegar numa situação consciencial. Será que isso tem a ver com esse verbete aqui? Porque, enfim, tem, essa condição... Tem, é o processo especialista no órgão biológico. É porque essa condição tinha a ver com a questão da já ter lidado com a saúde consciencial. Certo, agora o problema aí você tem que examinar. Quando tem relação com um processo desse, tem que ter mais de 100 itens totalmente casados, quer dizer, idênticos. Certo. Em matéria de personalidade, condições de vida, situações de companhias e outras coisas a mais. Quando tem, as coisas ficam bem próximas. Agora, às vezes a pessoa não sabe se ela foi aquela pessoa ou se ela é da equipe da pessoa. Ou se você teve acesso a uma consciex, que era aquela pessoa, não sei. Também. Pois é, isso que eu estou falando. Ou ela é a pessoa, ou ela é da equipe daquela pessoa. É. Porque o processo, às vezes, tem uma equipe. Sim. Às vezes, é ela que estava fora do corpo, transmitindo energia para você. É, eu acho até que foi isso. Pois é, mas agora, é bom anotar tudo isso e deixar o tempo passar. Com o tempo, aquilo que é real vai ser consolidado. Você fica sabendo com calma, direitinho, o que é que se passa. Agora, sempre é uma ajuda isso aí. É uma assistência para você intensificar o seu trabalho. Está na cara. Essas coisas não acontecem de bobs, gratuitamente. Sim. Sem motivo, sem razão. Sempre tem uma razão técnica de assistência. Vamos nessa. Só de você já ter cortado as excrescências, já é uma grande coisa, isso aí já vai começar a ajudar. E outra coisa, quanto mais você afinar esse seu processo, mais assistência você vai ter. Uma outra coisa, examina as características da energia que você sentiu, para ver essa consciência que estava lá perto, pode ser um amparador maior do seu trabalho atual. Tinha um amparador que tem a ver com... com essa especialidade de autoconscienciometrologia. Pois é. Eu identifiquei. Olha isso. Agora aqui outra pergunta. O que o senhor acha dos militares das forças de paz? Não é uma mudança do óleo pensando militar? Sim. Sempre ajuda. É bom. Eu mesmo ajudei muito aquilo que no espiritismo se chamava de cruzada dos militares espíritas. Era uma saída. Agora, veja, é o jeito da pessoa melhorar enquanto ela estiver lá e o jeito dela dar tchau também para aquilo, para fazer outras coisas melhores. Né? De modo que essas forças de paz sempre ajudam. Né? Definologia, o senhor coloca... a questão da tendência da consciência em repetir a mesma vocação. No caso do Darwin, da teoria da evolução,
ele vindo no... Porque foi muito importante a teoria da evolução para todas as especialidades, sim, né? O ideal não seria o continuísmo, a continuidade, ou já havia esgotado tudo isso? Não, a gente tem que ver, no caso, é o processo íntimo da consciência. Uhum. Ele tinha problema lá, que ele continua tendo problema depois. O problema maior aí era a depressão. Examina bem a biografia dele. Agora veja, ele sentiu mal com aquele negócio das repercussões negativas contra ele do processo, ele era muito envolvido com aquilo. O Darwin, ele é da época do Crookes, sabe, que foi um dos maiores caras que mexeram até com ectoplasmia e fenômeno de efeito físico. E outra coisa, ele era cientista, descobriu os tubos aí das coisas, processo físico e outras coisas mais. Então, ele era disso, mas... Outra coisa, o nosso amigo lá que soube do processo, da continuação do problema e a origem das espécies e o processo da evolução antes dele, que foi o Russell Wallace, ele ficou sabendo isso antes dele. E o Wallace, ele foi desacreditado porque ele admitiu o processo extrafísico. Então, o Darwin pegou aquilo. E outra coisa, o Darwin era melhor para expor. O próprio Wallace falou, não, eu não sou bom nisso aí, ele é melhor do que eu. Ele mesmo reconheceu isso aí. Então, essas coisas todas mudam muito de pessoa para pessoa e ver como é que é. Agora, a continuação. O que, que é agora que seria? Se o Darwin aparecesse por aqui, o que, que é que seria melhor para ele? Não era estudar aquilo lá, a escala evolutiva das consciências? É isso que eu pensei. Dentro essa parte física já era. É, né? Venha para a caixa você também. É, tá eu certo? Pensei, ele não sairia do tema evolução, né? Porque ele iniciou... Não. Qual é a próxima evolução dele? Ele parou aonde? Ele parou no Homo sapiens, sapiens. Agora, depois do Homo sapiens sapiens, começa aqueles negócios lá, tem uma opção de sapiens lá diferente, né? Olha lá. Ele parou lá, ó. Está parado. É. Né? De modo que essas coisas todas estão aí para ser feitas, né? São os desafios do dia a dia. Vamos ver o que, é que acontece. Outra pergunta, professor. Um dia vai acabar aparecendo por aí, não é isso? Outra pergunta. Por exemplo, no meu caso, eu tenho afinidade com as duas áreas, né? Trabalho conjuntamente. Sou psicóloga e sou educadora. Então, eu tenho os dois juntos, né? Saúde e educação. Eu sei que eu fiz isso em outras, mas não fiz bem feito. Então, eu acho que deveria esgotar, fazer bem melhor, até o ponto, porque tenho outras habilidades, todo mundo tem, mas né? Mas, junto com isso, já deve pensar no auto-revezamento. E esquece o resto. O auto-revezamento é mais sério. Qual a prioridade das duas áreas? Aqui, quem fez curso intermissivo não pode pensar mais só nessa vida. Isso acabou. Nunca mais vocês vão ser assim. Nunca, nunca, nunca mais. Não, sempre, eu penso... toda a vida, vocês vão pensar na continuação. Como é que vai ser a próxima? Como é que vai ser o... Entende? Então, veja, vocês já não vão ter mais uma programação existencial mono-existencial ou uni-existencial. Vocês vão ter uma existência humana pluri-existencial. Veja bem, tudo que eu estou fazendo, eu estou visando auto-revezamento. Interessa o que vai acontecer com isso aqui. Como eu já coloquei o grafo pensando dessa história, eu não vou perder isso. Eu tenho já o olho pensando para mim. Eu recupero isso hoje com muito mais facilidade. É lógico que eu não fiz isso antes. Se eu tivesse feito, não teria tido esse trabalhão todo lá na universidade, as coisas todas, passado 14 anos lá dentro. Então, pensa nisso. Não fica pensando pequenininho naquilo que você fez. Então, hoje, ó, especialismo orobiográfico. A pessoa não pode agora pensar só nessa vida mais. Vocês não têm mais esse direito. Outra coisa, essa burrice. Professor, eu pensando no caso, também seria ignorância outras. Absoluta, total. Pensando também nas outras. Desde pequena, quando eu li André Luiz e li
e vi aquela questão, departamento de ressoma lá da reencarnação, se essa é a minha área. Então, quando eu vi, quando estudo o perfil, você estuda o perfil educacional da consciência e o perfil também fisiológico, né? Então, acho que eu entrei bem dentro do contexto. E é nessa sequência, se for possível, eu gostaria de participar desse departamento futuramente. Então, eu acho que eu estou dentro dessa mesma... Tá, mas agora não pense pequeno e nem fique residual, ou territorial, ou provinciana, ou local. Trabalhe local, mas de maneira cósmica. Entendi. Esse é que é o caminho. Abrir mais, né? É, abrir mais, né? Ficar nisso. Tem muita coisa pela frente. Tá certo? Tá bom, obrigada, professor. Em relação à resposta da pergunta que enviei anteriormente, o senhor acha que, no meu caso, os percalços para a psique que passei são indicadores mais fidedignos do meu especialismo autobiográfico do que as tendências intelectuais e artísticas? Não, no seu caso, o processo das energias, assédio e emoção, eles superaram os seus talentos múltiplos nas áreas intelectuais e artísticas. Agora, o problema é que você caminhou para um caminho certo profissional, de modo que tem que levar por aí, e cadê o livro? Isso é que é importante. No seu caso, eu sei com quem a gente está falando, é gente de casa. Hoje, 25 de novembro, comemora-se o dia do doador de sangue, Bidu. Como é que é? O outro nome que a gente fala para isso? Hein? Não, tem outro. É retardatário. O que mais tem? Tem outro nome quando a pessoa fala a mesma coisa, além do Bidu. Tem outras coisas aí. Como é que é? Outra expressão? É o que é o óbvio. Como é que é o negócio do óbvio? Não tem outra expressão para isso? É a redundância, etc. Sou doador de sangue e de plaqueta, de longa data, e faço durante as doações a esterilização de energias visando a melhorar a saúde dos receptores, seja quem for. Muito bom. Posso também exteriorizar para todo o ambiente hospitalar, com o mesmo objetivo, mesmo sabendo que existem os assediadores dos pacientes? É lógico. Se existe, você sabe, é outro motivo de você aumentar mais a esterilização de energia. Existe amparo de função para mim numa esterilização como essa? É lógico. Tem também um amparo do trabalho do povo que está no hospital. Todo hospital tem gente extrafísica, amparadora, trabalhando com objetivo de assistência de função. Eu devo esterilizar só para a bolsa de sangue? Não. Pensa grande, olha o hospital inteiro. Dá um banho daqueles de vendaval forte de energia em cima do edifício do hospital. Isso é que seria bom, né? Professor Valdo. Sim. B. Aqui na B. Já que o senhor falou no Wallace, e a gente tem alguma notícia do Darwin, né? Eu queria saber do senhor se tem alguma notícia a respeito do Wallace. Como é que ele está? Não, se ele está retomado? Ele não me mandou nada ultimamente. Eu não recebi nenhum e-mail. Não recebi nenhum e-mail. Não, não tem nenhuma notícia dele. Não. Eu tenho uma pergunta aqui ainda sinergismologia. O segundo sinergismo, o senhor fala da condição da mini peça, né? Eu queria saber quais são os indicadores que dizem para a gente que essa mini peça está encaixada nessa função. Qual que é o item? O segundo sinergismo. Segundo o quê? Sinergismo. Sinergismologia. Sinergismo. Isso. Está certo. Sinergismo. O segundo. O sinergismo megatrafor mater pensene especialista. Não, desculpa, terceiro. Terceiro. Ao terceiro. O sinergismo das mini peças corretamente encaixadas às funções do max mecanismo multidimensional interassistencial. Isso, eu queria saber quais são os indicadores que qualificam essa mini peça para estar encaixada. Por exemplo, a hora que eles te colocam lá para você fazer revisão dos verbetes. Você é uma mini peça dentro do max mecanismo dos processos nossos, que você é enciclopedista, igual os outros aqui. Isso aí é o sinergismo. Você está bem acertado, o seu passo está marchando direitinho. Um, dois, você está certinho. Você está entendendo? Dentro do processo. Agora, é o seu jeitão. Agora, ó, mini peças corretamente encaixadas, as funções do Max Mecanismo. Que é tudo é interassistencial.
nosso caso aqui. Você, a Dulce, a Rosa, um monte de gente que está aí, né? Todo mundo trabalhando nesse sentido. Veja bem. São mini peças dentro desse processo. Vocês são enciclopedistas. Agora, ó, cadê os verbetes? Cadê os verbetes? É. No meu caso, já tenho 6 verbetes escritos. Já está lá no meio, já pronto? É. Seu já está? Sim. Seu também? Quer dizer, verbete, eu não preciso pedir o cadê, já tem, está vendo? Agora, o livro é outra coisa. Cadê o livro? É a segunda pergunta. É. Professor. Sim. Na questionologia, a última pergunta é quais progressos você tem alcançado nesse assunto, né? É. O senhor comentou que o que você está fazendo hoje é analisar os potenciais, usar esses potenciais no processo retrocognitivo para poder identificar esse progresso. Como é que seria a técnica mais adequada para poder interpretar, perceber esses progressos ou não? Não, eu acho que você já está, alguma coisa você já fez. Você não está trabalhando apenas no empreendedorismo humano, rastaquera, superficial, comum, convencional, você já saiu dessa. É, há trancos e barrancos, brigando aqui, brigando ali, discutindo aqui, discutindo ali, você já saiu muito disso. Mas a melhor maneira... Só de sair de Porto Alegre, já é uma vitória. Val. Agora, a melhor maneira seria a pessoa, por exemplo, identificar claramente esse potencial e daí focar nele para fazer o processo retrocognitivo, e daí interpretar essas mudanças. Agora, outra coisa, nunca é fazer do jeito que certas pessoas pensam, que ela desprezar aquele talento dela e pegar outro, não é isso. Ela vai acrescentar aos talentos que tem, aquilo que é a especialidade dela mais nobre, melhor, mais ideal, mais prioritária, mais momentosa, no seu momento evolutivo. Mas não é desprezar o resto. Senão, naquele caso, vem a professora que ela trabalhou 12 anos com português. Chega e fala assim, não, enjoei disso, não quero saber dessa história. Eu agora vou entrar na área da saúde. Não, ela não deve desprezar aquilo, ela deve continuar fazendo aquilo dentro da área da saúde. Entendeu o que quer dizer? Isso é muito importante. Então, por exemplo, você nunca vai poder desprezar o empreendedorismo, sabe, o processo da gestão, tudo isso que diz respeito ao processo administrativo da vida. Isso aí está no seu sangue até um certo ponto. Faz parte do seu serviço. Entende? Tirar o máximo. Agora, gente, pensa bem. Uma pessoa para estar igual a Adélio, ou uma pessoa para estar igual o Luiz, olha todas as conveniências, vamos dizer, convergentes que fizeram essas pessoas. Seu corpo, sua saúde, seu ambiente. Mesma coisa, Luiz, o corpo, a saúde, o ambiente. Para ter essa predisposição, uma pessoa não cria uma condição dessa assim, espontaneamente ou pelo maná dos céus. Há uma série de circunstâncias. Quantas companhias não trabalharam para fazer vocês? Vocês são produtos de quantas pessoas? Eu sou uma das últimas na questão da vida de vocês. Vocês já chegaram mais ou menos pronto. E eu só embalei numa embalagem melhor, fiz alguma coisa nesse sentido, não é nada. Você está entendendo? O processo todo foi esse. Então, isso tudo a gente tem que levar em consideração. Que é a, vamos dizer, a seriedade da complexidade da consciência poliédrica. Principalmente da consciência poliédrica autoconsciente, que é o caso de vocês. Estão entendendo? Quanta coisa não houve aquela... Não é? Tudo aquela... entende? O confluxo, entende? A confluência para dar isso. Agora, vocês chegam naquela hora, os nossos amparadores vão lá, tange você, bate atrás, bate na cabeça, puxa a orelha, até o cara chegar. Aí ele chega, a gente já viu, já está mais ou menos preparado. Então eu começo a agir.
com a história. Mas veja, eu não faço nada, eu estou no fim. O meu papel nessa história é um dos menores que tem. Agora, isso é que eu quero que vocês entendam. Eu apenas mostro a sua realidade. Às vezes isso é muito importante. É a única coisa. Mas é uma coisa muito pequena. Se você for comparar, para todo o esforço de vocês para chegar até aquela idade, encontrar a gente e ver como é que você está. Agora, eu encontro isso. Quantos anos você tinha quando você foi lá? Quando eu comecei a trabalhar com você, 22. Pois é. Você? Eu tinha 24. Pois é. Agora veja, por que que é que eu comecei a trabalhar muito com Greenvex? Por causa disso. Que eu sabia que a turma tinha saído do curso de intervenção um monte, e eu me descobri logo ainda na juventude, na adolescência. Agora, gente, quanta gente não apareceu com 10 anos na minha vida até agora? Um monte. E consciente do processo já com 10 anos. E a tendência vai ser aparecer gente mais nova, mais nova, mais nova, mais nova. Entendeu? Isso vai ser inevitável. Então, ponderem é sobre essa constituição complexa da sua pessoa. Desse negócio aí que a gente chama Adélio. Dessa coisa lá que a gente chama Luiz. Isso é o... Você está entendendo? Aquilo foi criado nessa vida. Quer dizer, é um objeto que está nessa dimensão. Agora, é a sua consciência. Vocês são conscientes disso. Quando eu falo objeto, eu não estou longe da realidade. Que a maioria está aí. A massa humana pensante está cheia dessas pessoas que não sabem nada, que não tem lucidez. Que são da Robex, a robotização existencial. Ela não tem autoconsciência disso. Então a responsabilidade de vocês é grande, não é por causa de mim. É por causa do curso intermissivo. O problema é de vocês. Ó, te vira. O problema é de vocês. Tem lógica isso tudo que eu estou falando? Agora, analisar o especialismo holobiográfico é uma atitude super inteligente. Isso é que a gente tem que notar. A inteligência do processo, é analisar isso. Porque é uma otimização, é uma maximização de esforços, né? Você reforça esse processo todo para o bem. E outra coisa, né? Você está vendo aonde dói o prioritário, o busilis, aquilo que interessa. Aonde que você pode produzir mais? Aonde que você revela o seu verdadeiro talento de produção evolutiva? Isso é muito importante. Valdo, você falou assim, se você tivesse já feito mais o teu grafo Pensene, você não precisaria ter ficado 14 anos lá naquela universidade. Não. Mas você já tinha escrito livros em outras vidas. Já. Então, o que, que aconteceu? Porque mesmo fazendo isso... É que hoje nós estamos vivendo, eu estava vivendo no século XX, ou século passado. É muito diferente das minhas vidas anteriores. Outra coisa, depois de eu ter passado 2 séculos sem vir aqui, eu tinha que me adaptar às condições do momento, para ver a situação toda, como quer é dizer, que era. Os livros já estavam muito... E outra coisa, velho. A universidade é o ideal para isso. Eu fui aonde dói, não tinha outro local para eu poder trabalhar. Também... Outra coisa, uma coisa que poderia me ajudar é se eu tivesse dinheiro desde o início. Do jeito que muita gente tem, por exemplo, o próprio Darwin, para fazer as pesquisas, que negócio, um monte de gente queria dinheiro. Eu não tinha. Mas veja, isso iria me prejudicar. Porque se eu tivesse dinheiro, eu jamais iria para o internato. Eu ia arranjar um apartamento em Uberaba, ia viver fora para poder estudar lá, está na cara. Mas eu não tinha, nem dinheiro para pagar os estudos, eu tinha para pagar as aulas. Mas... Você está entendendo? Aquilo me deu muita força. Então, mas veja, não... a pobreza, às vezes, é a providência que a gente precisa. Entendeu? É aquilo que a gente precisa. Então, por exemplo, pobreza nem sempre é negativo. É igualzinho aquilo que eu falei, trabalho infantil nem sempre é negativo. Então, olha, devagar com isso. Os seus livros, quer dizer, eles já estavam muito velhos para ser aproveitado por você tudo, na se outra... Se fosse bom, eu estaria com eles aqui, ó, junto. Sim, desse. Mas... Ia colocar aqui. Mas devido toda essa... A aceleração da evolução, isso pode acontecer com todos nós, daqui a pouco vai voltar, já está tudo agora, caduco. Agora, a primeira coisa é que se eu fosse trazer os livros, ia dar um trabalho danado, porque tinha que traduzir, né? Que não tem muita coisa em português, não. Ah, mas isso acontece com todo mundo. Então, isso seria um trabalhão, atualizar.
Então, nós vamos ter tudo que voltar aqui para o Pois é, você vê que meus livros não são assim tão conhecidos. Entende? Está tudo superado. E outra coisa, a maior superação, ultrapassagem, é essa que eu vim para mexer nisso. É o trabalho. Agora, o que eu vejo é esse. A oportunidade que nós temos hoje é a maior que nós já tivemos. Não vamos perder tempo com as coisas. Olha o essencial. Todo dia a gente tem que falar, qual é o meu essencial de hoje? Que é que eu vou aproveitar mais esse dia, essa oportunidade? Houve esforço de sua parte para debater e amparar as instituições internacionais, por exemplo, SPR, ASPR, IENS, Instituto Oswaldo Cruz, entre outros, e pesquisadores Rogo, Seibon, Tart, Moldam. Olha, tem alguns desses aqui que eu tive contato mais direto, né? Um deles, por exemplo, foi o Rogo. O Rogo eu encontrei junto. Ele teve na minha casa, essa coisa toda. A gente viu uma opção de coisa junto. Agora, dessas instituições que foi falada aqui, a que me ajudou mais e que eu pude trabalhar mais com eles foi a SPR, que é e a ASPR, quer dizer, a americana e a inglesa. Agora, o Instituto Oswaldo Cruz, a coisa mais séria que eu tive foi mais os processos indiretos, né? Por exemplo, uma delas foi o nosso amigo que me deu a coleção da revista de biologia do Brasil inteira, que não havia em parte nenhuma, até certas faculdades não tem. Eu ganhei aquilo e passei para a Pia Steiner. A Pia agora dessomou, a filha dela está querendo ir lá para trazer a biblioteca que eu dei para ela, da biologia, ela quer trazer para a holoteca. Vamos ver o que é que vai dar. Que a Pia também cuidava disso com amor e carinho, que é a maior coleção de trabalho biológico de brasileiro de todos os tempos. Agora, isso tudo, a Pia trabalhou no Instituto, lá na Fundação Oswaldo Cruz. Agora, o quanto ainda devemos considerar em termos de pesquisa para fenomenológica, sejam quantitativas e qualitativas, visando a exposição em congressos internacionais, para informar e amparar esses grupos? Ou, no contraponto, devemos priorizar outras questões ou outros modos operandi, esquecendo esses grupos dentro da parafenomenologia multisserial? Olha, o que eu vejo é o seguinte, a gente só deve olhar para academias, vamos dizer, essas convencionais e as universidades, quando tiver real proveito em favor daquilo que nós estamos fazendo. Eu tentei de todo jeito em diversas áreas, no Brasil e no exterior, mas o lucro disso é mínimo, pelo menos na minha época. Pode ser que agora, com o tempo, esses materialistas falando os negócios aí contra a religião, essas condições novas que tem agora do estudo do DNA, a geneterapia, que isso vai melhorar. Agora, o que eu vejo é o seguinte, a orientação que eu tenho, e os amparadores me davam, era o seguinte, eu sempre colocava alguma coisa quando tinha alguma vantagem para o trabalho que eu estava fazendo. Enquanto você estiver só levando azeitona para a empada desse povo e eles não dão a mínima para você, o melhor é deixar tudo para lá e não perder tempo. Trabalhe naquilo que você faz, que é muito melhor, que é o que eu estou fazendo. Você veja bem, quantas reuniões eu fiz sigilosas com tudo quanto é tipo de cientista no Brasil e no exterior, e isso, nada disso foi publicado e ninguém falou nada. Algumas dessas pessoas até que me ajudaram e estão me ajudando até hoje. Mas 90% desse povo e de todo aquele esforço foi jogado fora. Então, veja, era azeitona que eu levava para a empada deles, e não levava nenhuma azeitona para a minha empada. Entendeu o que quer dizer? É perda de tempo absoluta disso. Agora, no meu caso, não foi perda pelo seguinte, os caras estavam lá, não reconheceram, não fizeram nada, de soma vem tudo atrás da gente. Vai para o FIEX, eu tenho que trabalhar, como eu já tive contato, ajuda. Um dos últimos que eu tive contato aí, que não pude fazer nada com ele, foi
O Claude Lévi-Strauss, eu conheci, ele mesmo veio atrás de mim. Eu conversei com ele, alguma coisinha, mas vi que a barragem era muito grande. Esse dessomou agora há pouco tempo. É lógico que ele vai entender as nossas coisas. Esse homem é muito inteligente. E outra coisa, meu amigo do passado. O outro, aquele camarada que encontrou comigo lá na livraria da Travessa, lá no Rio, que estava se aposentando, o psiquiatra lá da universidade, que eu não falo o nome dele aí, que ele chegou lá para conversar comigo, o interesse disso, tudo é iniciativa dele. Aquilo também é conhecido. Devia ter chegado perto de mim, a gente conversou lá, uma hora lá naquele negócio, e eu pude sintonizar e ver quem era, como é que é a agenda do meu passado também. Esse, o dia que dessomar, ele também deve aparecer por aí. Agora, veja, não adianta nada essas reações de última hora, aquela reação de retardatário. Entende que é isso que eu chamo, que são os retardatários. Isso não é o ideal. O ideal é a pessoa pegar as armas e os barões assinalados, ou a cuia, saco, cuia, roupa e as coisas, e mudar logo, e não está esperando nada, para aproveitar essa vida enquanto está aqui. Agora veja, não tem jeito. Nós, ó, eu e o Antônio, conhecemos um homem da Inglaterra que era fora de série. Ele mesmo ia lá para ver meus cursos, aquela coisa toda, minhas palestras, tudo isso. Ele também dessomou. Era um homem já bem avançado, que já estava dentro da parapsicologia, um dos maiores da Inglaterra, que eu acho. Aquele homem foi um dos maiores. Você também não reconhece? Foi dos maiores. Agora veja, poderia ter entrado mais na história. Agora, essa conversa do poderia é o que eu escuto mais fora do corpo. Todos eles, no fim, vêm falar, por que você não insistiu? Por que não falou mais? Isso chama-se estupro evolutivo, a gente não faz. Então é um monte de gente que fica para chupando o para dedo depois que dessoma, devido ao processo da falta do estupro evolutivo. Mas veja, estupro evolutivo, se dá amanhã um resultado negativo, é quem promoveu o que leva na cabeça. Está certo? Então a gente tem que estudar muito essas coisas, não perder tempo. Pensa bem, não perca tempo se o negócio é demais. Se não tem vantagem dentro do seu processo, siga e não fique esperando outra vida. Vocês já pensaram, se eu tivesse ficado na universidade, eu seria mais um dentro da universidade, mexendo aqui. Possivelmente, eu ia fazer pesquisa dentro da área da medicina. Você está entendendo? Que era o meu campo. Dentro das coisas, eu mesmo cheguei a fazer isso no meu consultório, aquelas coisas todas. Então, seria por aí. Mas veja, isso não é menor do que isso que eu estou fazendo? Isso que eu estou fazendo não é muito mais sério? Porque o que eu estou fazendo, o povo não estava fazendo. Agora, pesquisa em medicina todo mundo faz, todo lado, tudo quanto é país, a coisa é institucionalizada. Agora, conscienciologia, fizeram uma série de coisas até agora, mas nesse nível, quem é que já falou? Então, que tipo de investimento proexológico, em termos de atividade, uma pessoa que tem uma maior facilidade com os processos do parapsiquismo e da assistencialidade deve fazer? Que tipo de atividade potencializaria este especialismo? Olha, a coisa mais séria que tem de atividade é o seguinte, tudo você pode fazer mais esclarecimento que a TARES, vale a pena. Observa a TARES para fazer qualquer coisa. Se você tem escolha entre cinco condições, cinco opções, cinco alternativas, e que você pode ver qual que é aquela que faz mais TARES, esclarecimento maior. Não, essa vai atingir maior número de pessoas. Com isso é muito melhor. Você vai alcançar maior número de pessoas e maior número de consciex, que é muito importante isso aí. Professor, eu fiquei com uma pergunta direta. Dentro da área dessa área, que, por exemplo, se eu poderia citar assim, que poderia eu investigar mais, pesquisar mais do que eu estou fazendo? Seria naquela pesquisa que uma vez o senhor me falou sobre o DNA, que eu parei, para a genética? É bom ver isso. Uhum. A geneterapia é o caminho
da medicina. Uhum. Pensa nisso. É uma coisa de ponta. Que uma vez o senhor... Agora veja, você se for trabalhar com a gente terapia, já conhecendo o problema, vamos supor, da paragenética, de macrossoma, você vai ter uma porção de ideias novas que o povo ainda não alcançou. O ideal seria era trabalhar dentro dessas áreas de pesquisa da medicina, sabendo o que, é que nós temos dentro da consciência terapia. Entendi. Primeira coisa, você devia fazer o curso da consciência terapia e ser evoluciente lá. É. Isso vai te ajudar demais. Não, evoluciente eu já agora fui. Veja, eu desisti. Fazer o curso agora pra... Eu desisti dessas coisas todas da medicina. A minha última palavra foi do César Lattes. A hora que eu falei com ele, ele falou assim: é melhor não entra nisso. Você está com as ideias aí mais avançadas e aqui não vale a pena. A briga vai ser terrível. Você sabe que o César Lattes tem uma opção de coisa também contra ele, né? Você sabe disso. E ele falou, eu já sabendo da história. Agora, eu falei com ele na época que aquele nosso amigo da África do Sul tinha feito o transplante de coração. Sabe como é que é? Foi mais ou menos naquele ano que eu conversei. Naquela ocasião, eu tinha ainda interesse em fazer umas pesquisas, umas coisas, que eu já tinha trazido de Uberaba, uma opção de coisa, ideias, devido ao processo da clínica. Porque quem trabalha muito na clínica médica tem ideia toda hora. Só não tem quem não raciocina. Uma pessoa que estiver raciocinando, é muita coisa que ainda tem para ser descoberta por aí afora. Então, fazer a formação, né, me candidatar lá, vale seria o ideal. Pena estudar. Porque eu me lembro que, quando eu cheguei aqui, eu fiquei assim, até impactado. O senhor falou, cadê aquela pesquisa sua de DNA? Como que o professor sabe? Eu nem estava aqui. Então, pois é, uma já vergonha, vinha fazendo. Uma né? vergonha. Então, tem muita coisa para estudar. É... Por exemplo, as coisas que eu queria estudar. Bioluminescência. O povo agora já está começando a estudar. O processo, por exemplo, do timo, que... prosseguia depois com a pessoa mais adulta, porque eles falavam que aquilo desaparecia, eu falava que não. Outra coisa, o problema, hoje já estão admitindo. Outra coisa, eu tenho mais de 20, você está entendendo? Pesquisa nesse sentido, mais de 20. Agora, outra coisa séria, que eles agora já estão lá na ponta, que isso aí quase me bateram quando eu falava, que eu falava que havia regeneração dos processos neurológicos. O povo não admitia isso de jeito nenhum. Agora, eu sabia por causa das minhas coisas, né? E outra coisa, depois eu mesmo vi isso quando eu tive um acidente, etc., a regeneração, os problemas meus, globo ocular, nervo óptico, tudo regenerou, besteira isso, a própria cabeça da gente. E outra coisa, eu tirei muita radiografia da minha cabeça e fiz muito exame naquela ocasião com os instrumentos precários que havia na época, isso em 1970. Agora... ao passo que passava alguns meses, no exame, eu começava a melhorar tudo aquilo que eu tinha visto antes. Você está entendendo? Então, tudo isso eu sabia, aquilo já começou a comprovar, que era a minha ideia que eu já tinha trazido de Uberaba. Aos 30 anos eu já tinha ideia disso. Hoje, eles admitem que há regeneração neuronal, essa coisa toda, né? Agora, igual isso, é um monte de observação que eu tinha. Agora, você colocando parapsiquismo, você vê uma opção de coisa que a medicina ainda vai chegar lá. Você vê direitinho. É o que aconteceu comigo, bem óbvio. É uma coisa óbvia. Não tem por onde escapar disso. Tá bom, professor. Agora, como a Sinvex pode ajudar os mais jovens a identificar a sua especialidade holobiográfica? Há algo a ser feito ou melhor é aguardar a criança vir querer entender? Não. O melhor é pegar a criança e dar um banho de loja na criança desde já. Ver o que, é que ela gosta, qual a tendência que ela tem, passa o conscienciograma na criança. E a pessoa já vai ver, é o conscienciograma infantil. Quantas vezes eu não fiz isso? Agora, precisa ter cuidado, precisa de ter os donos da criança, quer dizer, o responsável, os pais junto, aquela coisa toda. A criança, por exemplo, você ensina ela a mexer com energia, ela progride muito mais depressa do que o adulto. Agora, isso tem que saber, tem que ter ambiente, tem que ter as companhias adequadas, tudo isso. E precisa de ter cuidado, que a criança depois, ela vai ver que ela tem uma força com isso. Ela adquire um instrumento, e isso é perigoso, tem que saber o temperamento da criança, tem que adaptar, tem que mostrar o processo da cosmoética para ela. Porque a criança, por exemplo, você ensina para ela o negócio de exteriorizar a energia, a hora que ela pega o jeitão,
ela põe a criança em pé, ela joga energia e derruba a criança. Com criança é muito fácil. Eu já fiz essa experiência, ó, que a criança, ela não finge. O que ela sente, ela fala. Aquilo que ela pensa, ela diz. E o negócio vai. A coisa é ali, ó, batatófilo, na hora, técnico. Então, criança é uma beleza. Aquilo que eu já falei para evoluir. A evolução é um dos campos mais avançados que tem aí para fazer pesquisa. Sou advogado e psicólogo e exerço as duas profissões. É, aqui nós temos vários assim, né? Não é só ele, não. Tem mais gente. Sou advogado à tarde e psicólogo de manhã. Posso considerar esse um índice de que possua duas especialidades autobiográficas? Sim. Agora, aqui só tem uma coisa errada. Você é psicólogo de manhã e é advogado à tarde. Tem que inverter isso aí, porque o horário está errado aqui. Né? Aí o Monk está reclamando. Não está certo, é um processo do Monk. Né? É isso. Agora, posso considerar esse um índice de que possua duas especialidades autobiográficas? Não. Pode considerar que você deve possuir um bocado de especialidade autobiográfica. Lembre-se. Todo mundo que já fez dois cursos superiores, no mínimo, tem pelo menos umas 10 especialidades que ele está acostumado. É o meu caso, é o caso da Adriana Lopes, é o caso da Grace também, né, a que você andou fazendo, o Tadeu, é o caso lá da Tânia, é o caso do Mário, é o caso do caso dessa, daquela, de outra, um monte de gente aqui. Então, vocês, então, vão ver que esses são todas pessoas que são polivalentes e versáteis. Professor, voltando aí uma questão levantada pelo Adélio, a questão anterior, o senhor estava falando da convergência, ok? Seria essa convergência um fator de identificação do especialismo evolutivo? Qual é a diferença, como a gente identifica que o especialismo ou é estagnado ou é evolutivo? O caso todo é o seguinte, se uma pessoa, ela está mostrando essa polivalência, a primeira coisa mais séria que tem nessa história, tudo que nós estamos falando, é ela mesma ver dentro de si qual a inspiração, a tendência que está batendo dentro dela, que mexe com ela para fazer as coisas. Entende? Agora, ela tem que ter uma autocrítica imensa para saber, porque senão ela, em vez de pegar aquilo que ela acha que é a coisa mais séria, que está de acordo com tudo que ela recebeu para fazer a ProEx, e ela está arranjando uma coisa menor, que a tendência é essa. A pessoa, ela não pensa em fazer o melhor, ela pensa em fazer aquilo em pouco tempo que ela possa ficar folgada e mostrar o serviço feito. Então, isso é bobagem. Fazer um serviço desse apenas para exibir é besteira. Não é por aí. Isso não é o ideal. A pessoa tem que fazer visando a ficha evolutiva pessoal. Esse é que ela tem que pensar mais seriamente. Então, com isso, eu acho que é por aí que a gente tem que pensar mais. As convergências aparecem depois disso. Deixa eu entender. As convergências aparecem depois disso? Depois disso. Tá. Ok. A hora que a pessoa começa a identificar, não, o ideal de acordo com todos os, aquilo que eu recebi, entendeu? Toda a vida que eu tenho, a tendência que eu tenho, a facilidade que eu tenho, o mais difícil, que é o desafio para mim, é isso. Na hora que acontece isso, as convergências vão aparecer de ajuda. Gente, condições, posições, dinheiro, oportunidade, tudo da pessoa. É como se ela tivesse entrado na proeza. A hora que ela acertou o passo. Tá. É como se ela que é aquele negócio que eu falo, ó. Tem que arranjar, o caminho é esse aqui. Ela não pode começar dando um passo nessa direção, senão ela está indo para o acostamento. Então, o caso sério é a hora que ela entrou na linha principal, na pista essencial do trabalho dela. Isso é que é o ideal. Entende?
É o caminho. Professora, aqui. Sim. Na página 3, ali na polinomiologia, você poderia dar uma complementada no polinômio talento, cognição, aonde perícia? É? Polinomiologia. Ah. Polinômio talento, cognição, perícia, qualificação. Ele é um crescendo... Na página 3, página... é crescendologia que você não, quer? O que, que é? É polinomiologia. A polinomiologia. Sim. O polinômio, talento, cognição, perícia, qualificação. Ele é um crescendo, de certa forma, ali também, ou não? Às vezes, né? Talento, cognição, perícia, qualificação. É, talento, é, a pessoa tem algum talento. Então, ela tem cognição, ela tem conhecimento aí maior no caso. Agora, ela tem perícia dentro daquela área e ela vai ficar qualificada oportunamente dentro do serviço dela. Às vezes, pode ser, sim. Entende? Está mais ou menos numa ordem aqui. Porque... sem talento, não adianta nada a pessoa ter cognição, porque ela não vai ter perícia. Pelos talentos, ela chega... Entende? A qualificação é quando o próprio mundo, a profissão, a instituição, o emprego, a empresa qualifica a pessoa. Entendeu como é que é? Por exemplo, o processo do doutorado. É a qualificação para isso aqui. Entendeu? O problema da pessoa ser um professor dentro da área também é um caso disso. É qualificação dentro do problema. Então ela, tá pode, ela pode escolher um talento e chegar na qualificação. Pois é. Agora, o que eu vejo é isso. O talento de cognição, quer dizer, de conhecimento, porque aqui no caso é alguma coisa que pode ser até intelectual, não é só um processo de talento assim, artístico, artesanato ou artesanal, é uma coisa mais séria, você está entendendo? Um talento, por exemplo, de elaboração do pensamento mais avançado dentro daquela área, entende? Isso é sério. Agora, outra coisa séria também é a pessoa ter perícia naquilo sem se matar. Porque alguns entram nisso, ficam tão entusiasmados, começam a trabalhar demais, dá workaholism, daí a pouco ele está todo pitimbado, entregas baratas, está entendendo? Como é que fica? Isso tudo também está dentro do processo da qualificação. A pessoa tem que se autoqualificar com aquilo que ela faz. Entende? Por exemplo, se eu não cuidasse bem do meu corpo, da minha vida, com todas as coisas que eu tive, eu não estaria com essa disposição para fazer as coisas que eu faço hoje. Eu não estaria qualificado para desempenhar esse papel que eu estou tentando exercer aqui. A outra questão aqui também é ali em cima, na binomiologia, o binômio grau de especialização e hierarquia cognitiva. Essa hierarquia cognitiva, como é que seria exatamente... A hierarquia cognitiva é o seguinte, tem pessoa que sabe muito do ponto de vista prático, mas ela não tem a teoria daquilo, então ela não dá para ela expor, porque falta teoria. Ela não tem a sistemática da exposição do processo. Entende? Ela é ótima, por exemplo, ela sabe plantar mandioca direitinho, mas ela é incapaz de escrever um tratado sobre a plantação da mandioca. Você entendeu o que é que eu quero dizer? Então, o problema da teática é importantíssimo. O 1% da teoria, ele é secundário, mas ele é insubstituível. Olha a diferença. Secundário e insubstituível. Isso é muito sério a gente pensar. Não há nada que você possa colocar no lugar da teoria. Só a vivência, nem sempre é o ideal. Agora, uma vivência pensada... calculada, tecnicamente, muda tudo. Por isso, o que eu vi na minha vida é o seguinte, por exemplo, os maiores odontólogos que eu encontrei na minha vida eram aqueles que eram dentistas práticos e que fizeram o curso inteiro de odontologia. Eles ficaram à fera, entendeu? Que já sabia tudo. Você está entendendo? Do ponto de vista prático, vivência. Mas aí eles foram entender a teoria, processo. Eu segui isso, que eu vi vários casos desses lá na universidade. Eu fui secretário de uma faculdade dessa durante 9 anos. Mas fala.
aqui em Codigologia, o Código Pessoal de Cosmoética exposto na opção de especialismo pessoal. Você pode explicar um pouquinho mais? O Código Pessoal de Cosmoética exposto na opção de especialismo pessoal. A primeira coisa é a seguinte, você vai fazer o seu código. O que é que você faz? Você faz assistência, você tem psicologia, você tem aula, você tem que colocar alguma coisa nesse sentido. Como é que fica seu código nisso? Primeira coisa, comunicabilidade. Você tem que ter um item no seu código sobre comunicação. Por quê? Você tem comunicação nas aulas, tem comunicação na assistência. Veja bem, por aí então você vai desdobrando tudo que você precisa para chegar lá. Você entendeu o que eu quero dizer com isso? Então o código seu pessoal é diferente de uma pessoa, por exemplo, que trabalha no outro setor totalmente diferente desse. Ela tem que pensar esse código adequado à vida que ela tem. Agora, aqui está bem claro, na opção de especialismo pessoal. Agora, dentro dessa opção, lá no fim, você vai ter que ver. Você vai ser professora ou vai ser psicóloga de consultório? Como é que é? Quase sempre, no início, a pessoa pode ser as duas coisas. Com o passar do tempo, ela vai fixar em alguma coisa nesse sentido. Outra coisa, tem uma terceira. Quando é que você vai ser autora? Entendeu? Já é uma terceira opção. Dentro da mesma linha. Não é isso? Então, isso tudo aí, roda a roda, a gente está lá, né? Não tem jeito de escapar. O que vai fazer? A culpa não é minha. A responsabilidade é do ambiente que nós vivemos. Volto aqui na a primeira linha da página 3, a primeira linha, é o descortino multissecular. O descortino multissecular. Porque ele foi vindo um descortino bem devagar, agora recentemente, estou falando para todos nós, pois é. Houve um grande descortino, mas... Agora, você examinando bem você deve saber. Não, antes eu era pé de chinelo dentro dessa área. Hoje eu já estou vendo um pouco mais. Então, o seu descortino com o tempo, você vai sabendo direitinho. Estou dizendo mais o pois tempo. É, minha tendência era muito política. Hoje eu sou mais filosófico. Eu sei, mas houve um descortino. Agora, depois que a gente fez o curso intermissivo, esse descortino foi grande. Pô. Antes ele vinha num ritmo bem... É isso mesmo, né? Mas... É. Porque aqui está falando descortino da impressão multissecular, que é um grande descortino, mas no nosso caso... Pois é, mas o processo nosso holobiográfico é esse descortino multissecular mesmo. Nós não estamos estudando só o século XX. Mas isso... Nós estamos estudando os últimos 2, 3 milênios. Por isso aí. Quer dizer... A ser bonzinho. A mas ser bonzinho. Isso quer dizer também o quê? Que 2, 3 milênios... Vamos supor... A gente já era alguma coisa... Há 3 milênios aí para trás, você era super obstruído. Abri um pouquinho no segundo milênio aí para trás. Nesse último milênio, aí você abriu um pouco mais. Chegou lá no fim, culminou com o curso intermissivo. Agora, então, examina bem as suas obstruções até o abertismo consciencial atual. Só aí tem 3 milênios. Outra coisa, vocês não ficam pensando que isso é demais, não. Milênio não é nada. Então, esse descortino, ele veio numa curva assim, subindo devagar. Quando pegou o curso intermissivo, ele teve uma... Pois é, não, aí você deu um jumping, dependendo de você, né? Parece. Eu não sei bem. Estou falando em geral. Eu acho que a gente precisa falar com o seu evoluciólogo. Nesse caso aí, seria bom ele opinar. Não é isso? É o ideal. Gente, os nossos comerciais, então, por favor. As pontuações da tertúlia de hoje foram 58 assinaturas. No livro de presença, 18 perguntas presenciais, 11 perguntas respondidas online, 13 votos online. Hoje vamos ter um recado, Antônio Pitaguari, imersão na tenepsologia. Bom, pessoal, boa tarde a todos. Em nome do Colégio Invisível da Tenepsologia, nós queremos convidar os tertulianos e os teletertulianos para o 5º Fórum da Teneps, ou o 2º Encontro Internacional dos Tenepsistas,
vai acontecer aqui no CEAEC, no discernimento, né? De 21 a 23 de dezembro, segunda a quarta-feira. É uma grande oportunidade para a interação dos tenepsistas, intercâmbio e qualificação das teneps pessoais. Vocês sabem que é o processo do desenvolvimento da tarefa do esclarecimento conscienciológico que pode se desenvolver através da teneps. A teneps é um dos níveis da escala evolutiva das consciências, né? E um mecanismo fundamental para o desenvolvimento do conscienciólogo, que pode, através da teneps, desenvolver o enfrentamento das autocorrupções, pode catalisar o equilíbrio consciencial, a autoconfiança e, principalmente, o processo do equilíbrio pensênico. Então, fica aí o convite, a oportunidade de participação do segundo encontro internacional dos tenepsistas, 21 a 23 de dezembro, segunda a quarta-feira, aqui no CEAEC, ok? Obrigado. O verbete vencedor para amanhã é autodeterminação com 17 votos. Obrigada e boa tarde a todos.